Artistas cuiabanos estão inconformados com o sumiço de 52 obras de arte que estavam na Arena Pantanal. Teve rato do pé grande andando por lá, né? Essas obras fariam parte de uma exposição ainda neste ano, aliás, no ano de 2016, mas desapareceram sem nenhuma explicação. José Porto mostra pra gente. O Movimento Rota é um coletivo de artistas que em 2016 juntaram 52 obras em tamanho grande de 2 metros e 10 centímetros por 1,60 para uma exposição especial na Arena Pantanal. Na época, todo o contato, segundo o coordenador do movimento, foi feito com o Gabinete de Assuntos Estratégicos do governo, que funcionava na Arena. As obras não chegaram a subir para o terceiro piso, onde seriam expostas, mas ficaram alojadas no subsolo. O evento acabou ficando em segundo plano e as obras acabaram desaparecendo depois de muitas informações desencontradas. A gente acredita assim, que elas foram extraviadas em algum momento, mas assim, ninguém nunca se pronunciou oficialmente. Assim, o que a gente tem são conversas que dizem que... Ao contrário do que houve a boa vontade no início, né, que a gente não teve, não tinha papéis comprovando, nenhum tipo de documentação comprovando esse material, que esse material está na arena. Então, por causa disso, nós não teríamos nenhum direito a pedir nada, mas resposta oficial assim, sobre o que aconteceu, ninguém tem. O coordenador do Rota explica que toda vez que tentava recuperar as obras ou saber do paradeiro delas, haviam sempre desculpas ou alegações de que estavam na arena. Mas na prática, nada se confirmava. Uma das últimas informações, também na época, é de que todo o material teria sido levado para uma edição da Caravana da Transformação, evento da gestão Pedro Taques. Inclusive, eu converso até hoje com a pessoa que estava junto comigo, representando o gabinete, e ele assim fica abismado de como isso aconteceu assim debaixo do olho de todo mundo e ninguém sabe, ninguém viu, porém a gente tem notícias que foi levado numa caravana da transformação e até hoje nada. Por meio de uma nota, a Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer de Mato Grosso informa que recebeu com pesar as informações sobre o extravio de 52 obras pertencentes a artistas do movimento Rota. Ainda de acordo com uma nota, a Secretaria estabelece que há um protocolo da atual gestão, onde qualquer artista que confiar uma obra para o Estado será firmado um termo de responsabilidade. E que tanto a Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, a CECEL, como a Casa Civil, não medirão esforços para auxiliar os artistas a encontrar aí o paradeiro dessas obras. E que, se necessário, será aberta uma sindicância para apurar o caso. A gente pretende, se dessa vez não tiver nenhum tipo de resposta, tentar pelo menos alguma coisa para ver se a gente consegue, assim, ser, de alguma forma, reparado, né, pelo aquilo que aconteceu.